Oh shit! Holy shit! Oh shit! Mano, agora olha de novo, o bagulho voltou, velho. Olha isso! Mano, na moral, velho, olha essa foto, mano, do céu. Mano, tá um bagulho muito fuck, dude! Olha, ele não falta de filme, mano. Gente, ó, agora ele tá roxo. Agora ele tá roxo. Que porra é essa, velho? Wanted to see a UFO, man. That's awesome. It's not blinking, it's like, it could be a drone. What the hell, dude? Holy cow, what? I'm zooming in to max. Look, it's green. I always wanted to see a UFO, man. That's awesome. It's not blinking, it's like, it could be a drone. What the hell, dude?
Aí, ó.